Fala aí, galera, beleza? Aqui é o Ender e tô passando aqui para poder mostrar um tutorial rapidinho de como usar o Jetpack, porque, sabe, né, tá todo travado, o casual, essas paradas assim. E muita gente deve estar hypada para poder usar o Jetpack e as outras armas, principalmente o Jetpack. Então, vou mostrar como é que faz. Primeiramente, você vai em criar servidor e você cria qualquer mapa aí e pronto, vai criando. Aí espera carregar. Depois disso, você vai na parte de comandos, onde você digita os comandos e escreve exatamente isso que eu vou colocar. Teste item. Ou item teste, não lembro como é que é, mas eu vou estar colocando aí na tela. Depois disso, vai aparecer tudo isso aqui. E você marca dessas classes que está aqui, que eu estou mostrando. Mas o principal que a gente quer aqui é Pyro. Você marca Pyro. E vai aqui na parte de selecionar onde eu vou clicar. E você vai descendo até lá embaixo, onde vai ter o Thermal Thrusher. E você clica. Vem aqui embaixo e clique em aplicar. Depois disso, é só mudar para arma secundária e pronto, mano. Sai voando por aí. E também você pode botar outras armas de outras classes para fazer testes aqui, como a bananinha do Rave, essas coisas assim. Então é isso que eu queria mostrar para vocês. Falou.